Vamos lá, entrevista com o treinador Argel Fuchs, depois da vitória do Botafogo diante do Ituano por 2-1. A primeira pergunta é do Jorge Vinícius, da TV Tati. Argel, o árbitro foi fundamental para a vitória do Botafogo hoje? Foi feita justiça nos dois lances de gol do time. Sem o árbitro de vídeo, você acha que a arbitragem daria os gols hoje? Olha, eu acho que o VAR está aí para ser trabalhado. Se tem alguma dúvida... Para mim não tinha dúvida. Para mim foi pênalti claríssimo, não precisava nem do VAR. E o segundo gol nosso também, o Luqueta vem de trás, uma jogada que a gente trabalha. Então a arbitragem apenas validou o gol, porque o lance é muito claro, não precisava nem ter procurado o VAR. Pergunta agora do Reginaldo Decares, da Rádio CMN. Argel, o Botafogo voltou a ser aguerrido dentro de campo. Quando você chegou, disse que podia perder, mas tinha que deixar a pele no gramado. É por aí mesmo? Não adianta só você ser aguerrido, você tem que ser organizado. Você tem que ter um sistema de jogo, tem que ter um padrão de jogo, tem que saber jogar. E hoje a vitória veio porque a gente fez tudo isso. E jogamos contra um grande adversário, um adversário que valoriza muito essa vitória. Um adversário que tem muita qualidade, o Tuano é muito difícil jogar aqui, vem fazendo um bom campeonato. Mas a nossa equipe jogou bem, sofremos um pouco no primeiro tempo em função do vento. No segundo tempo o vento foi a nosso favor e aí as coisas ficaram bem melhor. Poderíamos até o resultado mais justo, poderia ter sido um 3-1, não seria tão largo assim o resultado. Então, a equipe está de parabéns aí pelo que demonstrou, pela organização, pelo equilíbrio, pelo padrão de jogo que vem tendo. Repetimos a equipe hoje, então isso foi fundamental. Pergunta agora do Marcos Andrés, K8 Rádio TV. Uma vitória muito importante pelos 3 pontos, tira o peso, alivia e muito mais para a sequência do Campeonato Paulista no aspecto psicológico, Arjão? Sem dúvida. A gente vai comemorar hoje, comemorar amanhã, até de manhã. Quinta-feira à tarde a gente se representa e pensa no Palmeiras. Não dá para comemorar muito quando você ganha, também quando você perde não dá para lamentar muito. O futebol é muito dinâmico. Agora, o importante é nós saímos 6 pontos fora de casa e voltamos com 4. Dois adversários muito qualificados, contra o Santos e contra o Ituano. 2 adversários de muita qualidade e isso valoriza, dá moral, dá confiança. E é isso que a gente vai fazer. Vai curtir a vitória hoje, vai curtir amanhã de manhã, mas amanhã à tarde a gente já está pensando no Palmeiras. Pergunta agora do Wilson Rocha, do W Sports. Argel, parabéns pela vitória. Sua defesa foi gigante hoje, mas apesar da vitória, o time perdeu alguns gols que não pode perder. Essa vitória de hoje pode dar mais confiança aos atacantes? Olha, eu acho que o mais importante é a nossa equipe marcar. Nós temos que marcar gols e hoje marcamos. O Luqueta já tinha entrado muito bem no jogo lá contra o Santos, tinha feito uma bela partida. E o Luqueta, por isso que era a primeira opção minha de banco. A gente acompanha o dia a dia o jogador e sabe da qualidade que tem o jogador, ele sabe finalizar, ele tem qualidade. Acabou tendo uma lesão do Dudu, esperamos que não seja grave. E o Luqueta entrou e com qualidade conseguiu fazer o gol, da mesma forma. O mais importante é você ganhar o jogo, fazer uma boa partida, isso dá moral, dá confiança. Valoriza, o adversário valorizou muito essa vitória, porque o adversário tem muita qualidade, é um time que está montado já há 2 anos jogando junto, com jogadores experientes, jogadores rodados. E a gente usou tudo que a gente tinha aí, à nossa disposição. E os jogadores foram os verdadeiros aí, soldadinhos. Essa é a grande verdade, com organização, com equilíbrio, com padrão de jogo, com estratégia. Montamos uma estratégia como nós montamos lá. E é isso aí, futebol é assim. Saímos fora de casa 6 pontos e buscamos 4. Agora é curtir hoje, saborear a vitória e pensar na manhã, na quinta-feira com o Palmeiras. Pergunta agora do Murilo Bernardes, do Tribuna. Argel, primeiramente, parabéns. O mais importante era vencer e vocês conseguiram. Ainda assim, o setor ofensivo encontrou bastante dificuldade para articular jogadas e agredir o Ituano. As chances mais perigosas foram em contra-ataques. Você acredita que com menos pressão e mais tranquilidade, a criatividade dos jogadores de meio e ataque pode ser elevada? Você acredita que essa boa sequência de resultados pode ajudar o setor a engrenar? Olha, quando você joga fora de casa, você tem uma estratégia. Para defender bem, para sair no contra-ataque, para buscar esse contra-ataque, para agredir o adversário. E realmente, no primeiro tempo, não fomos tão incisivos na frente. Mas o adversário teve uma possibilidade no primeiro tempo, um chute, uma grande defesa do Igor. E no segundo tempo, aí o vento nos ajudou, essa é a grande verdade. Você joga com o vento te ajuda também.
E aí o vento acabou ajudando a gente. Daí nós conseguimos colocar a bola no chão, criamos oportunidade. Fizemos o 2-0, o Neto poderia ter feito o 3-0. Tivemos mais uma outra oportunidade também. Claro que o adversário também teve oportunidade. O adversário pressionou, o adversário conseguiu diminuir o placar. O adversário tem qualidade, então... então fica complicado, fica difícil. Mas gostei muito, principalmente do segundo tempo. A partir dos 15 minutos ali do segundo tempo, a nossa equipe dominou o adversário, e fez 1-0, fez 2-0. Poderia ter feito 3-0. Tomamos 2-1, sofremos um pouquinho, que é normal. Mas tivemos uma capacidade de sofrimento, defendemos bem. A linha defensiva teve muito bem. O adversário começou a rifar a bola lá para dentro. E aí nossos zagueiros são grandes, nosso goleiro é grande. Então, no modo geral, se comportamos bem. Professor, a última pergunta agora é do João Fagiolo, do Globo Esporte. Argel, qual a situação do Dudu? O Luqueta entrou no lugar dele e fez um gol. Ele permanece no time caso o Dudu não volte? Bom, primeiro tem que perguntar para o médico. O médico, para ver o que aconteceu com o Dudu. A gente não sabe, ele torceu, foi uma torção forte. Esperamos que não seja grave, porque ele é um jogador importante. E quem se escala é o próprio jogador. Aqui não tem cadeira cativa para ninguém. Quem tiver bem vai jogar. A gente dá a oportunidade. O jogador entra, vai bem, faz gol. Daqui a pouco entra, faz gol de novo. E daqui a pouco ele é titular. Isso não é com o Luqueta, com todos. A gente tem dado a oportunidade a todos. O John hoje entrou muito bem na partida. O Vinícius entrou bem na partida também. O Marlon entrou ali para fechar o lado do campo, porque o adversário usava muito o lado do campo, tanto o Breno Lopes como o próprio Jefferson. Então vamos esperar para ver o Dudu. O departamento médico vai se pronunciar para ver. Esperamos que não seja nada de grave. Ele é jovem. E o Dudu é um jogador importante, como é o Luqueta, como é os outros. O Denilson não tem oportunidade, daqui a pouco vai ter. O Marlon entrou bem. Aqui a gente vai dar oportunidade a todos. Próxima partida a gente vai dar uma rodada no banco aí para dar oportunidade. O pessoal que ficou lá para treinar trabalhou bem. Nós vamos usar os jogadores que nós temos. É com esse que nós temos e é com esse que nós vamos até o final. E não conquistamos nada ainda. Nosso objetivo ainda é a salvação dentro do Campeonato Paulista. Precisamos pensar jogo a jogo. Pensamos jogo a jogo com o Santos, jogo a jogo com o Ituano. E agora vamos pensar o jogo a jogo lá a partir de quinta-feira, a partir de amanhã à tarde, contra o Palmeiras.